Ó, já tá filmando, hein? Vamos lá. Só não limpou a lente. Calma aí, Jeto, calma aí. Ô, William, chega mais pra trás. Assim, ó, eu não tenho experiência de... Ué, tio, pensei que era você. Toda vez que foi, não, toda vez. Certo, é para fazer campear, às vezes é para ventilação. Lenta de ofício. Já estamos três. Ele está querendo levantar aqui fora. É mesmo. Ele vai levantar nem 7 metros. Já está doido. Não, mas no dia que nós corremos, nós estamos 80 milhas. Nós estamos marcando 20 milhas, já paramos.